E aí, pessoal, beleza? Olha só, continuando nossa série de testes aqui sobre nossa garrafa Stanley, eu vou mostrar para vocês como é que ficou esse café. Ó, a temperatura, tem um termômetrozinho, eu vou medir como é que ficou esse café mais de 24 horas depois, porque ontem eu passei um café para levar pro serviço, era mais ou menos umas 7 horas da manhã. Então já são 9 horas do outro dia. E aí eu vou ver se realmente eles, o que eles dizem, conforme eu mostrei no primeiro vídeo, se isso aqui segura 24 horas, ó. Vou usar a própria tampa para fazer o teste e nós vamos medir com esse termômetro aqui, ó. Esse termômetro ele serve para corpo e para objeto. Não é um termômetro, vamos dizer, específico para alimento, mas eu vou fazer o teste, tá? Vamos só para você ter uma ideia se realmente essa garrafa conserva bem gelado ou quente, no caso aqui, eu vou fazer um café, então vamos ver. Vou botar aqui no copinho térmico dela e vou medir para ver se ela cumpre o que ela promete de 24 horas. Olha só. Olha aí, galera. 25 horas depois, 44 graus o café. Deixa eu tomar um golinho aqui para ver se tá degustável. Galera, tá um pouquinho acima do morno. 44 graus, tá? Vamos ver aqui. Olha só. 44 graus. Dá para beber, galera. Se vocês querem saber, ele não tá gelado. Eu acho que a garrafa tá cumprindo mais ou menos o que ela promete, né? Eles não dizem que grau vai ficar, mas que tá quente, tá. Deixa eu medir aqui dentro da garrafa para vocês verem. Ó, dentro da garrafa tá um pouquinho mais quente, 46 graus. Então, esse era um dos testes que eu tô fazendo com a garrafa. Depois eu vou fazer mais testes e vou postando aí para vocês, tá bom? Da nossa garrafa Stanley de 1 litro, clássica. Forte abraço e até a próxima. Sempre escolha, siga, viva. Abraço no coração do canal Tudo Sobre.